eu capturei sua melhor amiga, Boggle. Ai, não! E para salvar sua amiga, você vai ter que cortar um pedaço... Aqui! Agora solta, minha amiga! Eita! Nossa, Cruzes! Eu ia falar pelo menos um dedo ou algo do tipo, mas tudo bem, isso funciona. Eu vou soltar a sua amiga. Eu disse pra soltar minha amiga! Ai, ok! É isso que eu tô fazendo, pode parar! Eu faço qualquer coisa pela Boggle!